Esse é o nosso blazer de alfaiataria, foi feito a pedido aí das nossas clientes, que é um blazer que sempre vende muito bem. E as clientes pediam um blazer mais festivo, mais sofisticado. Então a gente pegou o nosso blazer que já era super comercial e deu esse toque de festividade nele de forma bem sutil. A gola é trabalhada com strass transparente, tá? Como se fossem gotículas d'água, só para dar aquele ponto de luz. E o botão também é um chaton bem sofisticado, uma pedra de chaton. Deu para ver? Focou? Ele tem no rosé e no preto, tá? Internamente a gente trabalhou o forro em malha para acompanhar o movimento da alfaiataria e as costas com os recortes para alongar e criar esse acinturamento.